que eu ganhei É também. Ricardo. Tá vendo? Já completou. Já tá o kit completo. Samsung Galaxy. A pérola. Que vale um dinheirão. Né? Tem umas novas. Não é não, pastor? Eu falei, não vou deixar passar em branco, não. Falei, vou fazer aí. Não, eu Igual a dei só minha uma mulher. lembrancinha para ela, Ela só um nunca me, mimozinho. ela sempre me respeitou, nunca agiu com má educação comigo. Aguarde que terá surpresa, viu? Em breve, viu? Hoje não, mas outro dia. Você vai ver. Tchau. Tchau, gente. Tchau, pastora. Tchau, Tchau, meu Mina. amor. Ricardo, em breve você vai ter uma surpresa. Não, eu vim aqui foi com o Tá? outro perfil da Eu e a pastora equipe. mesmo, viu, Eudes? Obrigado, Olha, Ricardo. olha todos os Tchau. pontos de intenção de cada um de vocês que Dá estão aqui. oportunidade para outro. Vai me derrubar aí, Regiane. Quem quiser subir, meu anjo. Não tem ninguém na janela, não. Gente que quiser subir, manda solicitação, viu? Tá bonito. Eu estou na janela para os amigos virem aí atrás de mim. Capitão, Ismênio. Por isso que eu subi na janela, que eu compartilhei e não apareceu. Ah, sim. Eu já tô comendo o cachorro quente do aniversário. Mas da vizinha ali, né?